Carnaval 1999. O verdadeiro carnaval da cidade. Frevos, marchinhas e sambas carnavalescos. O carnaval diferente da cidade. Pule com a gente. A alegria é geral. Repórteres de Aracati, Camocim, Paracuru, Sobral e Fortaleza. Carnaval é aqui. Cidade. Alô Fortaleza, alô Ceará, alô Brasil, meu abraço, uma boa tarde. Nós estamos chegando agora para dar continuidade a mais esse carnaval da 860. Carnaval em ritmo de carnaval, não é isso? Ritmo de folia, pela 860, apresentação José Lisboa, Isabelle Fettini. Pela parte técnica, o meu amigão Pajeú, gente boa, tá fantasiado. Lá nos transmissores, o companheiro aí receba o nosso abraço também, votos de um bom trabalho. Coordenação Donaldo Crispim e direção geral, ele que está gozando lá em São Paulo, né? De luz é bom, carnaval bom, né? O nosso querido Ferreira Aragão. Abração aí para todos. Inclusive, ele está aniversariando hoje. Nós queremos mandar para o Ferreira Aragão os nossos votos de muitas felicidades. Que ele continue assim, esse moço bom, esse moço honesto, inteligente do jeito que é. E que tudo de bom caia sobre sua cabeça. Tudo de bom mesmo, viu, Ferreirão? Um abração para você. Olha, nós vamos iniciar o nosso carnaval aqui, carnaval de verdade, porque aqui só vai rodar sucesso de carnavais passados. Inclusive essa marchinha aí que foi sucesso, carnaval da saudade lá no Náutico, Atlético Cearense. Todo mundo cantando, todo mundo pulando nos salões lá do Náutico. Nós queremos lembrar você que isso aqui é para você esquecer as mágoas, esquecer um pouco as dívidas. É, mas pode esquecer, mas não pode deixar de pagar não. Tem que esquecer só por um dia, né? Porque você passa 361 dias sofrendo, mas esses quadrinhos você deixa pra lá, deixa tudo pra lá. Na quarta-feira desista quando estou dormindo. Aí quando estou na quinta-feira, chega os papagaios, né? Não é isso? Então vamos à música. Você pode ligar, nossos automáticos já estão livres aí pra você conversar com a gente aqui. Pelo 261-7000, 261-7000, 14 horas e 7 minutos em Fortaleza. Satisfação na série. Um abraço pra você, Lisboa. Pra você e pra toda a sua família, hein? Você tá lembrando o tempo do divertimento em sequência. Divertimento em sequência. Festa na Caiçara, do Noturno Pajú. Justo. Aqueles programas. Eu estou vibrando com a programação e achando que o Ferreira Aragão teve uma ideia excelente. Ele e o Donaldo Crispim têm dado uma nova imagem à radicidade. Isso é muito importante para nós radialistas. Você sabe, nós estamos vendo uma época muito complicada, muito difícil. Muito agitada. Para a nossa profissão, não é isso? É isso aí. Então, essa luta, esse trabalho que você faz também. Outro dia você participou do programa do Ferreira e falou no meu nome. Eu fiquei muito feliz por isso, porque essa nossa amizade vem do longo tempo, você lembrou muito bem. Desde o tempo do Maestro Lisboa, da Escola de Aprendizes Marinheiros, do tempo do meu pai. Eu vi que você teve um grande golpe recentemente. Infelizmente, não pude comparecer, que eu estava fora de Fortaleza. Eu soube depois. E queria dar um abraço a você e um abraço muito grande para todos os que fazem a Rádio Cidade. Estou no Hotel Jangadeiro, na Praia do Presídio, em Iguape. Estou acompanhando tudo que acontece. Você sabe que eu sou, além de radialista, um rádio maníaco. Eu acompanho e quando chego na cidade eu fico parado, porque sei que tem coisa boa, principalmente nesta época do carnaval. Sem falar nos outros dias, onde eu também acompanho tudo que acontece, desde a hora do pão até o final do Colombo Star, com a passagem pelo Ferreira Aragão às 4 da tarde. Lisboa, é um prazer muito grande. Ô, Nacélio, eu quero que você aos domingos também escute o meu programa das 13 às 15 horas. Já vi alguma saudade, vez. Saudade, não tem idade. Já acompanhei alguma vez. Você sempre está com esse estilo de trabalho que vai, para dizer uma expressão muito antiga, no goto do povo. Justamente. Você sempre foi povão, você sempre foi uma pessoa querida pelos ouvintes, onde quer que você se encontre, desde o tempo do discoteca do fã da Rádio Irapema. E você foi um que pelejou demais para me levar para aquela emissora lá onde você era diretor. Nós batalhamos, mas não deu certo. Eu recebi muitos convites para trabalhar lá na rádio Verdes, mas vamos dizer o nome, não é isso? Exatamente. Recebi convite seu, recebi convite do dono mesmo, do doutor. Do Edmar. Do Edmar Noronha. É mau um negócio aí. Doutor Edson Queiroz. Eu hoje em dia, naquele tempo você está empregado e bem, ninguém tinha condições de lhe tirar. E
E hoje eu estou desempregado, vou botar um anúncio popular do povo. Mas rapaz, você radialista não, desempregado. Você não vem pra cá porque você não quer. Pai, eu sei que Ferreira Aragão, ele agora telefone exclusivo lá de Santos, é doido por você. Ferreira, ele, do seu trabalho, ele adora a sua maneira de agir, que você é um cidadão. Você é um cidadão honesto, você é um cara bom, Marcelo. Você é um cara é meu amigo. Que, eu acho que eu e você, nós fomos dos nossos pais. Exatamente. Ainda daquele tempo, seu pai era um homem sério, um homem honesto, um homem seríssimo do seu Zé Lima Verde. Quem é que não se lembra do seu Zé Lima Verde, fazendo coisas que o tempo levou? Pois é. Não é isso? Então todo mundo hoje, me quer bem. E no dia de hoje, Zé, coisas que o tempo levou do carnaval é que faz sucesso. Pra acabar com essa invasão de música, se não interessa a gente, de letras pornográficas. Isto aqui é simples. Filinto, Pedro Salgado, Guilherme Fenelon, cadê teus brotos famosos? Ó jardineiro, porque está tão triste. O tanto riso, ó tanta alegria. E aquele frevo que aquela senhora falou, é o último dia. É o último dia, né? Famoso frevo que a gente tocava sempre no final das reportagens do curso carnavalesco, da Turma de Caxias, mas, na esquina da Barão Rio Branco. É isso mesmo, é o último dia. Infelizmente, nós não temos aqui no nosso roteiro. Vou deixar você trabalhar e vou ficar curtindo aqui no Hotel Jangadeiro, na Praia do Presídio. Tá, Nathélio, um abraço. Abração. Eu, minha mulher, Lenira, todos os filhos estamos aqui. Para toda a sua família, um abraço e um bom regresso. Um abraço para você, hein? Também e renova aquele abraço pelo que aconteceu, o problema da morte da sua irmã, que eu vi que toda a cidade se comoveu. Um abração para você. Tá, muito obrigado. Muito obrigado.